Atenção ao top de 5 segundos. Está formada a partir de agora a rede da informação para todo o Brasil. No ar. Tele Brasil Notícias. Governo Federal entrega a lista de prioridades para o Congresso Nacional. Novas regras de registro de empresa já está valendo. Secretaria Nacional do Consumidor lança guia de preços abusivos. E saiu a lista dos indicados ao Oscar 2022. A ANAC inicia o processo de certificação para carros voadores. Tudo isso e muito mais já para você. Você que curte decoração, o Palhão Artesanato é o lugar certo. Aqui tem tudo em artesanato e vime nacional e importados. Telas, esteiras, cestas, bolsas, chapéus, móveis, cerâmica e muito mais. Palhão Artesanato. As nossas redes sociais continuam através do Instagram, né, através do nosso site, opalhão.com.br. WhatsApp, que é o 11 952 65 8255 56 58. Estamos atendendo a todos aqueles que nos procuraram. O Palhão, Rua Oiapoque, no Brás, em São Paulo. Tele Brasil Notícias. Muito bem, estamos começando o Tele Brasil Notícias, edição especial desta semana. Sempre lembrando que aqui você encontra informações desta e também da semana anterior. É o Tele Brasil Notícias com informação sempre na medida certa. E você pode acompanhar através do Face e também do YouTube. Ah, e tem também o nosso Face, onde você encontra lá as informações na A Hora da Notícia, com muito mais informação a nível impressa para você, com fotos e orientação do seu dia a dia. E nós contamos sempre com o apoio de O Palhão Artesanato. Lembrando que agora ele está na rua Oiapoque, número 101. É um novo endereço, 3 andares, onde você encontra o mais puro artesanato. Você que busca telas, você encontra toda a linha de telas para forrações, decorações. Olha, é ampla variedade. Você que procura também tela para pergolados, lá você vai encontrar ampla variedade também de telas, tamanhos diferenciados para pergolados. E na loja são mais de 5 mil itens diferentes em artesanato natural. Para você fazer negócio, para você poder adquirir para decoração de sua casa e muito mais. Lembrando também que, olha, você pode entrar em contato agora mesmo pelo e-mail que é opalhão@terra.com.br ou mesmo através do WhatsApp, onde você manda foto, manda a sua ideia, ele vai voltar para você, pode apresentar sua proposta financeira, que ele vai buscar o melhor custo-benefício. Então anote aí o WhatsApp, 11 95265 8255 8256 e 8258. Tradição com mais de 57 anos, localizado, como dissemos, na rua Oiapoque, número 101, no Brás, pertinho do Largo da Concórdia e também do viaduto Gasômetro. Falamos de O Palhão Artesanatos. E começamos o Tele Brasil Notícias falando sobre o governo federal que entregou as listas de prioridade para o Congresso Nacional. Exatamente.
O governo federal entregou essa lista contendo 45 propostas que ele considera importantes e prioritárias para análise dos deputados e senadores. Apesar agora de ser um ano de eleições, tanto o presidente da Câmara como também do Senado já, inclusive, defenderam que os trabalhos não serão prejudicados para poder fazer-se essa análise. E na semana passada, o governo federal entregou a lista de prioridades para o Congresso Nacional. São 45 propostas que consideram prioritárias para a análise dos deputados e senadores. Na lista apresentada pelo governo, reduzir o preço dos combustíveis é prioridade. A ideia é aprovar no Senado o projeto que fixa a cobrança de ICMS e elaborar uma medida para baixar os impostos sobre o diesel. Além dos combustíveis, o governo apresentou uma lista com mais 43 propostas a serem aprovadas em 2022, que contemplam pelo menos 10 setores, como economia, saúde, educação e infraestrutura. Na área econômica, tem a reforma tributária, que inclui a criação da contribuição social sobre operações com bens e serviços e as mudanças nas regras do imposto de renda. Ela causa um efeito em tese positivo. Então, para análise do governo, está né, priorizando essa pauta para que as consequências dela atinjam setores econômicos, que podem trazer mais empregos, não é? Trazer uma arrecadação melhor. E também que consiga um apoio político da população que vai sentir no bolso uma melhora. Na infraestrutura, o destaque é para o projeto que melhora as regras do setor elétrico. Na área social, tem o marco temporal das terras indígenas e a medida provisória que estabelece um benefício extra para o Auxílio Brasil. Vamos agora falar com você que é empreendedor. Porque agora tem novas regras aí para as empresas e para o registro em público dessas empresas. Então, essas regras são mais simples e modernas na hora de você abrir um negócio. E já estão valendo novas regras de registro público de empresas, regras que são mais simples e modernas na hora de você abrir um negócio. A medida que atualiza normas para o registro empresarial brasileiro vai diminuir a burocracia e facilitar a abertura de novos negócios no país, inclusive micro e pequenas empresas. Entre outras mudanças, a norma editada pelo Ministério da Economia inclui regras para a constituição da Sociedade Anônima do Futebol, que poderá ocorrer por um único acionista, estabelece também requisitos para o registro das startups, facilita a dissolução de uma sociedade em caso de morte do sócio e retira a obrigatoriedade de residência no Brasil para diretores de sociedade anônima. Com certeza vai estimular a abertura de novas empresas e vai retirar entraves burocráticos que historicamente atrapalhavam a vida do nosso empreendedor. A norma também estabelece a nova ficha de cadastro nacional, que poderá ser exclusivamente eletrônica. Além dos dados de registro, que já alimentam um sistema usado pela junta comercial, devem passar a ser coletados e cadastrados os dados sobre mandatos, poderes e atribuições dos administradores e diretores. Se você consegue buscar esses dados diretamente na fonte oficial, no caso as juntas comerciais, tendo a garantia, a certeza da fidedignidade, da veracidade daqueles dados, você simplifica muito esses modelos de negócio. Então, a ficha de cadastro nacional agora ela vai estar mais robusta, digamos assim, em termos de dados que ela tem, e isso vai facilitar a vida de uma série de setores de mercado que precisam buscar essas informações. Começa no próximo mês mais uma etapa, então, da implantação do Documento Nacional de Identificação, o DNI. E a abrangência é nacional e vai reunir, em um único aplicativo, uma série de informações a nosso respeito. O documento será emitido a partir de um banco de dados, inclusive único, e com base nos cadastros da Justiça Eleitoral. Vamos acompanhar. E começa no próximo mês mais uma etapa da implantação do Documento Nacional de Identidade, o DNI. Com abrangência nacional, ele vai reunir em um só aplicativo uma série de informações. O documento será emitido a partir de um banco de dados único, com base nos cadastros da Justiça Eleitoral.
CPF, título de eleitor, certidões de nascimento e casamento, carteira nacional de habilitação. Tudo em um só lugar. O documento nacional de identidade será emitido a partir de um banco de dados único, com base nos cadastros da Justiça Eleitoral. É um cadastro digital que tem os dados biográficos de cada pessoa, portanto, nome, filiação, endereço, profissão, e tem os dados biométricos, que são a imagem de face e impressões digitais que permitem a eliminação das fraudes na identificação pessoal dos indivíduos. Esse programa, ele é centralizado aqui no Tribunal Superior Eleitoral, porque, pelos motivos eleitorais e do cadastramento eleitoral, o Tribunal Superior Eleitoral tem uma base de dados biográficos e biométricos de cerca de 120 milhões de brasileiros. A emissão experimental do Documento Nacional de Identidade vai começar em março. Primeiro, com servidores da Justiça Eleitoral e de outros órgãos públicos. Em agosto, é a vez de quem vive em Minas Gerais. Outros estados terão acesso ao longo do ano até estar disponível para toda a população brasileira em fevereiro de 2023. Por meio da integração com os serviços gov.br, o DNI vai facilitar o acesso a serviços públicos, como a prova de vida digital do INSS e adesão a programas federais como o Auxílio Brasil. Também poderá ser utilizado para a abertura de contas em bancos e embarque em aeroportos. Vamos para o futuro, já todos digitalizados, né? Já todos nós com a nossa carteira de nosso DNI, nosso documento nacional de identidade, para prestação de serviços, para as transações, para o uso dos serviços públicos. É uma vitória do Brasil. Vamos agora falar de saúde. O assunto de saúde de hoje fala sobre transplante de órgãos. Queremos lembrar que você aqui no Brasil, que busca o atendimento do SUS, o Brasil é o segundo país do mundo em realização de transplantes de órgãos. Exatamente. E apesar disso, o país também é referência na realização desse tipo de cirurgia pelo Sistema Único de Saúde, que é o SUS. O Brasil é o segundo país no mundo em realização de transplantes de órgão. O país também é referência na realização desse tipo de cirurgia pelo Sistema Único de Saúde. No peito do pequeno Arthur, de 9 anos, bate um coração que ele recebeu de presente quando tinha apenas 10 meses de vida. A cardiopatia da criança foi descoberta ainda na gestação. E foi o sim de uma família doadora que devolveu ao menino uma vida normal. Uma família que a gente não chegou a conhecer, mas uma família que a gente é grato a cada dia. Assim como Arthur, milhares de pessoas no Brasil aguardam com ansiedade na lista de espera por um órgão que vai trazer de volta o direito de fazer planos. A doação pode ser de órgãos sólidos, como rim, fígado, coração, pulmão, ou até de tecidos como córnea, pele, ossos e medula óssea. Transplante de órgãos é uma ação que não existe sem a participação da sociedade. Portanto, é fundamental a conscientização da população pelo tema. O Brasil é referência mundial em doação e transplantes de órgão e é o segundo maior transplantador do mundo, atrás apenas dos Estados Unidos. E o Sistema Único de Saúde é responsável por mais de 88% de todas as cirurgias do tipo realizadas no país de forma gratuita. Mesmo com a pandemia, de janeiro a novembro de 2021, foram realizados mais de 12 mil transplantes de órgãos pelo SUS. Em 2020, foram cerca de 13 mil procedimentos. Mesmo com a queda no número de doações no início da pandemia, não houve interrupção dos processos de doação e transplante. Elas foram mantidas, observando as normas de segurança para os candidatos a transplantes e para os pacientes transplantados.
O Palhão Artesanatos, em novo endereço, oferece 3 andares com matérias-primas e produtos em artesanatos nacionais e importados, especialmente para você, oferecendo telas, telas para pergolados e mais de 5 mil itens diferentes. O Palhão Artesanatos, em novo endereço na rua Oiapoque, número 101, no Brás. São 57 anos de tradição atendendo a todo o Brasil. Whats 11 95265 8256. Tele Brasil Notícias. Nossas informações jornalísticas falando justamente do direito do consumidor. Por quê? Um novo guia sobre preços abusivos, inclusive, foi apresentado pela Secretaria Nacional do Consumidor. E este guia, justamente, ele busca orientar a população sobre a prática de processos abusivos na nossa economia, o que acontece muito. Vamos observar. E por falar no direito do consumidor, um novo guia sobre preços abusivos foi lançado pela Secretaria Nacional do Consumidor. Esse guia serve para orientar a população sobre práticas de preços abusivos. A ideia é criar normas que identifiquem o que é um aumento abusivo para facilitar o trabalho dos PROCONs. Na prática, o que se busca é saber a diferença entre preços abusivos que violam o equilíbrio e a boa-fé nas relações de consumo e os aumentos justificados por reajustes em toda a cadeia produtiva. Nem todo aumento de preço é abusivo. E para investigar, o guia prático nos ajuda bastante, com certeza. É muito bem-vindo mesmo, porque nos dá o direito de você de entender esses impactos. Para a área econômica, o novo guia vai agilizar e valorizar o trabalho de fiscalização e proteção do consumidor, além de facilitar a conclusão de processos administrativos. Para garantir que, ao final, se de fato houve uma conduta lesiva ao consumidor, ela possa resultar numa punição sustentável. É gerar um ambiente de segurança jurídica, de proteção e defesa do consumidor, sem criar, né, um ambiente que vá afastar a inovação, novos incentivos para a promoção da concorrência e do desenvolvimento econômico. Muito bem, você viu aí as informações de O Palhão Artesanato, lembrando que são 57 anos de tradição, está localizado agora em novo endereço, num prédio com 3 andares, com atendimento diferencial para você, que é na rua Oiapoque, número 101, no Brás. Falando de artesanato, aquele natural, você encontra lá toda a matéria-prima para forrações de cadeira, portas de armário, você que busca decoração, aquelas telas para pergolados, você que tem aí a armação, está buscando telas, ele tem atendimentos de diversos tamanhos e tem produtos e variedades, tá? E lembrando, atende todo o Brasil. Quer ter mais detalhes? Ah, ele também tem a parte de produtos e você pode entrar em contato, inclusive pelo WhatsApp, que é o seguinte, 11 95265 8255, tem o 56 e tem o 58. Ou mesmo, você que utiliza o e-mail, opalhão@terra.com.br. São mais de 57 anos de tradição, como dissemos, atendendo todo o Brasil. E olha, na parte de produtos é tanta variedade que o nosso tempo seria curto para falarmos. Mas não perca tempo, reúna aí a sua equipe, venha você conhecer mais de perto O Palhão Artesanatos, rua Oiapoque, número 101, no Brás, pertinho aqui em São Paulo, do Largo da Concórdia e também ali do viaduto Gasômetro. Vamos agora falar de turismo, né? Mas do certificado para viagem do seu pet. Você tem um pet aí? Isso. Por quê? Você for fazer viagens internacionais com o seu cão ou gato, é exigido o certificado emitido pelo Ministério, inclusive da Agricultura. Mas vamos saber o porquê. E vamos agora falar do certificado de turismo para viagens de pets. Destinos internacionais com cães e gatos exigem, é importante não esquecer, o certificado emitido pelo Ministério da Agricultura. Mike é um cãozinho de porte médio e faz parte da família da Alice desde os 5 meses de idade. Hoje, com 6 anos e meio, já fez 2 viagens, uma delas internacional, quando a família foi para a Suécia. Os donos contrataram uma empresa especializada e fizeram a documentação para o animal de estimação viajar.
No final, lá estava o Mike na Europa, saindo para passear na neve. Tivemos que fazer toda a documentação, tivemos acompanhamento da verificação da documentação, a emissão do certificado sanitário internacional também foi feita com antecedência e no final deu tudo muito certo, ficamos muito satisfeitos e nos sentimos mais seguros. O animal deve estar com as vacinas em dia, exame negativo para leishmaniose e raiva e em alguns países, para entrar, o animalzinho precisa estar com dispositivo de rastreamento. Verifica quais são os requisitos para verificar se de repente você tem tempo hábil de atender os requisitos ou se você vai ter que optar por uma viagem do animalzinho de forma desacompanhada, onde ele viajaria sozinho. Se você pretende fazer uma viagem internacional levando o seu cãozinho ou seu gatinho, o certificado veterinário internacional já pode ser emitido de graça pela internet, sem sair de casa, por meio do portal gov.br. O documento é aceito em 11 países, entre eles Estados Unidos, Canadá, México, Japão e Argentina. O cidadão pode acompanhar o andamento da solicitação pelo portal. Ele vai receber uma notificação por e-mail, podendo imprimir o documento já emitido eletronicamente e viajar com esse documento. Vamos falar de saúde. E agora é um alerta contra os emagrecedores. Exatamente. E nessa questão de saúde, emagrecer é uma preocupação de todos nós. E a Anvisa justamente faz esse alerta. Comércio de medicamentos com propriedades terapêuticas não autorizadas como emagrecedores é algo ilegal. Isso não tem o que dizer-se. E podem ter substâncias que oferecem grande risco à saúde. Verifique quando você for adquirir o produto o registro de medicamentos em gov.br Anvisa para garantir aí a sua segurança e qualidade ao usar um produto para a sua saúde. A Anvisa alerta. Comércio de medicamentos com propriedades terapêuticas não autorizadas como emagrecedores é ilegal e podem ter substâncias que oferecem grandes riscos à saúde. Verifique o registro de medicamentos em gov.br/anvisa. Quem nunca tomou um chazinho inocente indicado por uma amiga com a promessa de emagrecer sem dieta? Isso é muito mais comum do que se pensa. Mas essa atitude, aparentemente inofensiva, pode custar a vida. A toxicidade de algumas substâncias paralisa o fígado, que deixa de filtrar o sangue, e a corrente sanguínea envenenada causa inflamação de outros órgãos. Por isso, essa hepatologista alerta que um produto natural pode fazer tão mal quanto qualquer outro produto sintético. Sempre questionar a real necessidade daquilo, nunca usar sem um acompanhamento médico, sem fazer o controle depois, e sempre suspeitar, né? Quando assim, tem substâncias, muitas substâncias juntas, evitar grandes quantidades por tempo prolongado. Foi um produto chamado 50 Ervas Emagrecedor que causou a morte da enfermeira Edmara Silva em São Paulo na semana passada. Após consumir o chá, ela teve uma hepatite fulminante. O produto está proibido pela Anvisa desde 2020 por conter ingredientes como chapéu de couro, cavalinha, sene, dente de leão e pau-ferro. Espécies vegetais autorizadas apenas em medicamentos fitoterápicos e não em complementos alimentares. Qualquer produto com propriedades terapêuticas só pode ser comercializado no Brasil com autorização da Anvisa. E esse comércio só pode ocorrer em farmácias ou drogarias e não pela internet. A agência alerta a população para não usar produtos que possam colocar a vida em risco. Verifique se o produto está devidamente registrado ou notificado junto à Anvisa. Muitas vezes esses produtos são vendidos, comercializados e tem propaganda que fazem essas promessas relacionadas a emagrecimento, ganho de massa muscular, perda de peso, melhora da potência sexual, mas desconfie se esses produtos já trazem essas soluções milagrosas para problemas que muitas vezes são muito complexos.
O Palhão Artesanatos, em novo endereço, oferece 3 andares com matérias-primas e produtos em artesanatos nacionais e importados, especialmente para você, oferecendo telas, telas para pergolados e mais de 5 mil itens diferentes. O Palhão Artesanatos, em novo endereço na rua Oiapoque, número 101, no Brás. São 57 anos de tradição atendendo a todo o Brasil. Whats 11 95265 8256. De tecnologia, porque a ANAC iniciou o processo de certificação do carro voador da Embraer. Isso mesmo, e tecnologia que começou já justamente com o processo de certificação por parte, como dissemos, da Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, do carro voador. É um projeto que a empresa brasileira de aeronáutica SA, inclusive a Embraer, está desenvolvendo. O modelo prevê o transporte nada menos que 4 passageiros com 1 piloto a bordo. Se tudo der certo, veja agora como serão os carros do futuro. E vamos agora falar de tecnologia automobilística. Por quê? Falando desta tecnologia, já começou o processo de certificação por parte da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, do carro voador. Um projeto que a empresa brasileira de aeronáutica SA, a Embraer, desenvolve. O modelo prevê o transporte de 4 passageiros, com 1 piloto a bordo. E realmente, se tudo der certo, veja como serão os carros do futuro. A aeronave é totalmente elétrica, com 0 emissão de carbono e ruído baixo. Os fabricantes pretendem que o modelo seja usado como táxi aéreo com custos mais baixos do que atualmente. Vai servir para trechos curtos dentro de uma cidade, por exemplo. Essa certificação, junto à ANAC, vai confirmar se a aeronave atende aos critérios legais para o transporte aéreo. É apenas a primeira de uma série de etapas para verificar os quesitos de segurança e outros aspectos técnicos. A previsão é que a certificação saia em 2025 e no ano seguinte tenham início os voos comerciais. Quando se fala em artesanato natural, o endereço certo é o Palhão Artesanatos, que está na rua Oiapoque, número 101, num prédio com 3 andares, onde você encontra matéria-prima para você que vai aí fazer aquela forração de cadeira, de portas e armários, também decoração de sua casa e a linha de pergolados. Você que vai aí fazer aquela forração e está buscando aí um atendimento diferenciado, o Palhão tem para você. E não perca tempo, consulte agora mesmo através do e-mail, que é opalhão@terra.com.br, ou mesmo ainda, você pode utilizar o WhatsApp, mandando foto, porque além da matéria-prima, ele tem mais de 5 mil itens em produtos para decoração, para revenda, para você utilizar no seu dia a dia. E olha, o WhatsApp é 11 95265 8255, tem o 8256 e tem também o 8258. E são 57 anos de tradição, rua Oiapoque, número 101, no Brás, o Palhão Artesanato. Tele Brasil Notícias. E chegou agora no Tele Brasil Notícias o nosso momento jurídico. Momento jurídico de hoje. O assunto tem a ver com a segunda sessão, que inclusive vai definir a cobertura do DPVAT em acidente do trabalho causado por veículo agrícola. A segunda sessão, então, do Superior Tribunal de Justiça, o STJ, decidiu afetar os recursos que são apresentados, especiais para julgamento, pelo rito dos recursos repetitivos nesta ação. Vamos observar. 2 recursos especiais foram afetados e submetidos para julgamento pelo rito dos recursos repetitivos, como o tema 1111, que traz as seguintes controvérsias. Primeiro, definir se o infortúnio causado por veículo automotor e caracterizado como acidente de trabalho é capaz de impedir a configuração dos mesmos fatos como sinistro coberto pelo seguro obrigatório, DPVAT. E segundo, se os sinistros que envolvem veículos agrícolas passíveis de transitar pelas vias terrestres estão cobertos pelo seguro obrigatório, o DPVAT. Até a definição da tese, o colegiado determinou a suspensão do andamento de todos os processos individuais ou coletivos sobre o tema, exceto a concessão de tutelas provisórias de urgência.
Ao propor a afetação de um dos recursos especiais, o ministro Vilas Boas Cueva informou que, segundo a Comissão Gestora de Precedentes e de Ações Coletivas, foram localizados 9 acórdons e 227 decisões monocráticas sobre o tema na terceira e quarta turmas do STJ. O ministro também destacou que, embora o STJ já tenha decidido que os sinistros com veículos agrícolas passíveis de transitar em vias terrestres estão cobertos pelo DPVAT, ainda há decisões divergentes nos tribunais estaduais. Vilas Boas Cueva determinou que seja dada ciência da afetação dos recursos à Defensoria Pública da União, ao Conselho Nacional dos Seguros Privados e à Superintendência de Seguros Privados para que possam atuar como amicus curiae. O Palhão Artesanatos, em novo endereço, oferece 3 andares com matérias-primas e produtos em artesanatos nacionais e importados, especialmente para você, oferecendo telas, telas para pergolados e mais de 5 mil itens diferentes. O Palhão Artesanatos, em novo endereço na rua Oiapoque, número 101, no Brás. São 57 anos de tradição atendendo a todo o Brasil. Whats 11 95265 8256. Vamos agora falar de cinema, filmes. Vamos falar dos indicados ao Oscar 2022, que inclusive já estão até nos streaming. A programação que está acontecendo, ela está sendo apresentada ao público em geral, mas tem-se um diferencial. Esse diferencial é muito importante. Então, os filmes concorrentes ao Oscar, a premiação mais importante do cinema, vamos conhecer. E vamos falar agora dos filmes indicados ao Oscar 2022, que inclusive já estão nos streaming. A lista dos indicados foi divulgada a semana passada e surpreendeu pela diversidade de gêneros. Vários deles já estão nas plataformas de streaming. Saiu a lista dos indicados da premiação mais importante do cinema, o Oscar 2022. Este ano, a cerimônia será em 27 de março, em Los Angeles. Vários filmes indicados já estão nas plataformas de streaming. A Netflix é uma das principais coprodutoras dentre os participantes. O líder de indicações em 12 categorias está na Netflix. Wessner, Ataque dos Cães, dirigido por Jenny Campion, primeira mulher a receber 2 indicações na categoria Melhor Direção. A obra está entre as favoritas para ganhar o prêmio de melhor filme. A ficção científica Duna também está no páreo, concorrendo em 10 categorias. O filme é dirigido por Denis Villeneuve, conhecido pelos sucessos A Chegada e Blade Runner 2049. O filme está disponível na plataforma de streaming HBO Max. This comet is what we call a planet killer. Com um elenco repleto de estrelas e visto por milhões de espectadores, outra produção da Netflix, Não Olhe Para Cima, também concorre a melhor filme. Uma produção do Butão, que está em cartaz nos cinemas, A Felicidade das Pequenas Coisas é a grande surpresa na categoria de melhor filme internacional. O único representante brasileiro é o documentário Onde Eu Moro, em inglês, Let Me Home, que concorre na categoria de curtas. Dirigido e produzido pelo diretor carioca Pedro Costa, o filme está disponível na Netflix. O doc acompanha por 3 anos a vida de pessoas em situação de rua em Los Angeles. O outro lado dessa Hollywood que a gente vê na televisão é a Hollywood que a gente está vendo um número enorme expresso de moradores de rua. É, ao lado da minha casa tem um vizinho, são os meus vizinhos que infelizmente não têm um teto. É uma honra sem palavras para descrever ser reconhecido pelos grandes artistas que eu sou fã, né? Todos os cineastas que eu amo, que eu adoro, cujo trabalho eu tenho admirado há tanto tempo. Ter esse reconhecimento é uma honra que me emociona muito.
Muito bem, como eu falo sempre, tudo que é bom, tudo a pouco. E o Tele Brasil Notícias dessa semana vai chegando ao seu final. Mas lembrando que você tem que cuidar da sua saúde, use máscara, evite aglomeração, tome todas as vacinas e mais. Antes de encerrar, vamos aí conhecer então a história de um casal de Salvador, que inclusive se conheceu pela internet e decidiu viajar pelo Brasil e pelos países aqui da América do Sul. Mas o detalhe diferente é que eles vão fazer tudo isso dentro de uma Kombi, que inclusive eles transformaram em um motorhome. Vamos observar. E vamos conhecer agora a história de um casal de Salvador, que se conheceu pela internet e decidiu viajar pelo Brasil, por países da América do Sul e também com mais um detalhe, muito importante. Eles vão fazer tudo isso dentro de uma Kombi, que foi justamente transformada em um motorhome. E vamos à reportagem da TVE Bahia. Depois de 3 anos juntos, Eduardo e Karina decidiram dar mais um passo na relação. Se você pensou em casamento, não é exatamente isso. É que os dois resolveram celebrar o amor fazendo o que mais amam fazer juntos, conhecendo novos lugares. Mas nada de pegar avião, ônibus ou ficar hospedado em hotel. Eles compraram uma Kombi e a transformaram em uma casa sobre rodas. Para realizar o sonho de morar em uma casa itinerante, o veículo precisou de autorização do Detran e sofreu alterações na documentação. A categoria mudou de van para motocasa. Para fazer isso, a gente teve que passar por uma vistoria do Inmetro, onde ele verificou todos os itens de segurança dos móveis que a gente instalou, da cama, se estava tudo fixo mesmo, para em caso de acidente, se eu estiver mal preso, o negócio pode voar e acertar a gente. Então é mais uma questão de segurança que o Detran faz isso. Eles compraram a Kombi por R$18 mil e para equipar tiveram que desembolsar aproximadamente R$15 mil. Tudo pensado e feito com carinho pelo casal. A primeira parada deve ser a Chapada Diamantina. A expectativa de Karina e Eduardo é de que a viagem comece nas próximas semanas, sem data de retorno. E para quem quiser embarcar nessa viagem com Karina e Eduardo, basta segui-los no Instagram ou no YouTube. O endereço é o @ então vamos nessa. Quando a gente estiver na estrada, a gente quer mostrar, além das paisagens, também a nossa rotina, como é que a gente acorda, como é que a gente dorme, como é que a gente cozinha. A gente filmou toda a parte da construção. E agora vamos começar a filmar nossa viagem, o dia a dia, tudo que a gente vai ver, as coisas positivas, as coisas negativas, os perrengues que a gente vai passar. Vamos mostrar tudo. E é para a pessoa que está assistindo se sentir lá com a gente mesmo. Vamos fugir para outro lugar, baby. Vamos fugir. E este foi o Tele Brasil Notícias, que agradece a sua audiência. Volta semana que vem. E também o apoio técnico do João Vitor. Até lá. Tele Brasil Notícias.